Hoje eu estou no bairro Jardim do Lago, a 50 metros da Alameda Lucas Nogueira Garcês. Uma quadra do lago do bairro para apresentar para você um belíssimo imóvel. São 180 metros de área construída, com 3 dormitórios sendo uma suíte. Me acompanha para você conhecer essa maravilha. Esse imóvel faz sentido para você? Atende aquilo que você está buscando? Entre em contato comigo agora mesmo e eu te darei todos os detalhes para você conhecer esse imóvel maravilhoso.